Meu nome é Marcos Lima, sou jornalista, trabalho com comunicação para quebrar barreiras sobre diversidade, diferenças, pessoas com deficiência, no meu caso, que eu sou cego, tenho um canal no YouTube, um projeto chamado Histórias de Cego. Eu acho que se tornar acessível quer dizer você ter instalações acessíveis, mas você também ter pessoas preparadas, você ter uma preocupação em mostrar que, poxa, é importante que você vá e que você desfrute. Eu acredito sim que a gente vai ter o festival acessível do ponto de vista técnico, né? E do ponto de vista das pessoas, que é o ponto de vista atitudinal. O meu objetivo é que as pessoas consigam nunca mais lidar com a deficiência ou com a diferença da mesma maneira.